Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim, Felipe Ax na área. Opa, deixa eu arrumar uma coisa aqui. Acho que saiu a câmera do nada aqui. Aqui. Oi. Só deixa um aqui. E aqui. Bem melhor assim, né? Aqui não vem tanto som, barulho, né? E também fica melhor. Que eu ia fazer mesmo? Ah, deixa eu entrar um pouco. Vamos acabar com esse pedido aqui. Acho que vamos treinar ele aqui até o nível 15. Não, 16, na verdade. Eu já tenho Pokébola, não? Tem. Quer dizer, eu já tenho Pokédex, né? É, Pokédex eu tenho. Então, eu vou treinar até o nível 16. Ok? Eu vou treinar um pouquinho aqui. Opa. E quando eu terminar, eu vou. Pessoal, eu tava aqui passando, né? Fui recuperada, eu me lembrei de uma coisa. Se vocês virem daqui, não sei quem é. Aqui tem o quê? Se vocês virem por aqui, com esse espaço aqui. Você se encontra aqui. Coisinha, uma árvore que a gente usa o cut pra poder cortar. Aqui tem um Pokéball, só que você não precisa pegar o cut. Mas eu vim pra cá. Não. E aqui também tem um local pra treinar. Que foi em Pokémons bem mais fortes. Aqui sim dá pra treinar. Tipo, os Pokémon nível 5, as coisas do tipo. Às vezes vem um bem raramente, mas vem um 5. 5. Não, vem um 3. Mas tem outros Pokémons, né? Também. Nível 11. Bom, vou ter uma treinadinha aqui de volta. Ó, pessoal, vem o que é um nível 5. Como vocês podem ver. Vamos só no Scratch mesmo, que é só dois pra acabar com ele. Deu, acabei com ele. Deu 41. Não, nível 4. Acabei com ele. E deu. Acabei com ele. Mas um pouquinho ele ficou nível 12. Não é tão difícil assim treinar. Nossa, Rattata. Que... Se lembrar se fosse um Rattata Shiny, né? Naquela hora deu vontade de usar o código de Master Ball. Só que daí ele ia dar errado. Ia dar tudo errado. Pra quem não sabe o que é Master Ball é o Pokéball que tem 100% de chance de captura. Pessoal, eu tô aqui. Vocês vão ver que eu tô na Pokébola, né? E que eu vou capturar um Mankey nível 5. Eu tô nível 15 aqui, né? E consegui capturar. É, agora o Mankey tá no time, tá, pessoal?
Eu vou tentar subir o Monkey, que ele vai me ajudar muito. Lá na, no primeiro ginásio. O primeiro ginásio é do Brock, que ele usa por um monte de pedra. Então, é sempre bom ter um Monkey no time. Então, por causa do adulto, é efetivo. Então, vamos... Bom, pessoal, meu Monkey aqui tá nível 7. Ele até que tá bonzinho, né? Jolly, que legal! Ah, muito top! Bom, eu acho que ele diminui a defesa, o ataque especial mesmo. Até porque o ataque especial dele tá muito alto. Tem mais quantidade que speed. E o Monkey tem uma, um ataque físico muito alto, já que ele é lutador. E vamos ter o meu Mega Charizard X. Tô zoando. Ó, Jolly. Mesma coisa que o outro. Aqui, ó. Ele até que tá bom. Mas um pouco ele... evolui. No caso, o meu... meu Charmander, no caso, né? Monkey versus Monkey, quem será que vai ganhar? Monkey ou Monkey? Nossa, isso é uma machina. Bom, pessoal, vocês estão se perguntando por que eu não coloco primeiro o Monkey e depois nem coloco a Charmander. Isso é um Pega XP, só que daí eu divido o XP em dois. No caso, pros dois personagens. Daí os, tipo, vamos supor, se eu ganhar 40 aqui, cada um vai ganhar 20. Um tiquinho de nada. Esse não adianta, né? Tanto quanto eu faço ganhar 10. Tô quase nível 10. Vamos treinar o Charmander. Pessoal, acho aqui que o meu Charmander, mais uma batalhinha, irá evoluir para Charmeleon. Uhum.
É só tá o. É que esse aqui tá na frente porque. Bom. Antes de acabar no meu craft. E ainda não tinha meu clone nem nada ativo. Eu só tinha o Ember Render. Acho que eu tava nível. Não lembro. Tá, não importa. Então, tava nesses níveis assim mais abaixo, né? Então não tinha liberado Metal Claw. E daí acabou o meu scratch. Eu coloquei o Ember, né, na frente. Pra vocês trocarem, quem não sabe, é só clicar o Select. Você troca pra que você quer. Esse aqui é onde você quer colocar. E esse aqui é o. Quando tá assim, ó. Mais apagadinho. É porque é o ataque que você selecionou. E o preto é onde você quer colocar. Vou colocar o aqui. Opa, ah, você tá com o select. Bom, de qualquer forma, tá em nível 16 e. O quê? Mega Charlie está evoluindo. Tá dizendo o quê? O Charmander, no caso, não é evoluindo. Caso eu colocou o nome aqui. Sensacional, sei lá, com Gráculos, não sei como se chama isso. Seu Mega Charlie Evolvet em Charmeleon. Mas sei lá, a gente continua com esse nome, tá? O Mega Charlie. E tem Metal Claw, pessoal. Metal Claw. Idiota. Ó. Pra aqui, é só você selecionar aqui, ó. Fica no mar. Daí eu coloco aqui. Scratch. Primeiro. Aqui. Scratch aqui. Na verdade, deixa assim, né? Tá nível 16. E bom, vamos. Aqui, né? Telecronocibal, mas primeiro. Ah, vi o bichinho na frente, né? Leva só uma. Critical. Nossa, foi um ataque crítico. Recuperar a vida. Todos os ataques que eu gostei, né? E agora vocês vêm pra cá. Opa. Batalhar com o nosso rival. Então a gente vai iniciar uma batalha, como sempre. É, toda vez que ele tiver gente, a gente quer batalhar. Eu tenho um nível, de nível 9 e um seu escudo também. Então, vamos usar um que? Um Scratch. Ah, meus olhos. Opa, ah, me esqueci. Devia ter feito outra coisa. Nossa. 105. Yes. Monkey. Se o bichinho aqui tiver com um pouco de vida, deu troco. Nossa, tá aqui. Deu, ganhei. Ele pegou bastante XP, 126. Ó. Ajudou muito. Vocês estão pensando, por que eu não coloquei ele na primeira batalha também? É que assim, ó, pessoal, o voador, que é o Pidgey, tá só efetivo no flutador, que no caso o Monkey. Recuperar aqui o Monkey. E agora vamos para a floresta de Veridian. Mas você se você tentar desviar desse velho chato aqui, não tem como. Infelizmente. Ele vai ensinar como capturar. Você não adianta. Não adianta você mexer. Ele vai te ensinar. Como é que ele consegue capturar um Needle? Nível 5 com a vida cheia. Usando uma Pokébola.
como se fosse assim tão fácil, né? Vamos aqui para a Floresta de Viridian. Bem-vindos para Floresta de Viridian. Você conversou com isso aqui, vai dizer que não sei o que com os seus amigos para comprar, não sei, blá blá blá, não sei o que. Vai dizer umas coisas. Daí, você vem aqui e clica. Ah. E você ganha um antídoto. Sim, um item secreto. Então, se vocês quiserem mais itens, aqui, vocês têm. Aqui. Isso aqui não é secreto, mas aqui, ó. Você ganha uma pokébola. E só que sim, esses bichinhos tem esses bichinhos chatos aqui. Se você quiser um Caterpie, você pode pegar, que depois ele vira Metapod, depois vira uma Butterfree. Não, isso aí. Você ganhou uma poção. Ah, não consigo. Se tiver mais algum item secreto aqui nessa floresta, eu não conheço. Em que você pode falar com ele? Com esse carinha que ele vai querer batalha com você. Ele já tem uns bichinhos ferro aqui, tipo nível 6. Deu, acabou. Se você quiser, pode trocar pra colocar o seu Pokémon mais fraco, né? Se você tem acabado de capturar um. Será um Caterpie, as coisas do tipo. Você coloca e depois troca pro seu Pokémon mais forte. Deu. Aqui, Low Kick. Se me engano. Não, não dá. Sou efetivo. É certo. Né? Por quê? Não faz sentido. E também não faz sentido estar super efetivo, né? Não. Caterpie, não sei o que, blá blá blá. Esse eu tô ligando pra um Caterpie e o outro. E tem dois. Você pode conversar com ele aqui também, que. Isso é a mesma coisa, né? Só que tem um item. Aqui acho que vamos deixar uma aqui na frente, sim. Ah, não, não, não. Ainda bem que não deixou queimar. Quer dizer, queimar não, envenenado. Nossa, se não, tem coisa meu antídoto. Kakuna? Não. Não quero, por que não? Kakuna nível 7. Mas um Harden, sério? Isso. Tá. Acabou. 106. Olha, tem um bom despezinho, hein? Aqui temos mais um antídoto. Mandando pra lá, não tem nada. Aqui você pode conversar com esse carinha aqui que ele vai querer batalhar. Aqui tem um monte de logo. Carinha pra batalhar. Ai, não. Os caras, esqueci. E ganhei mais uma batalhinha contra o Anthony. Vamos aqui. Ah, agora eu me lembrei se você vir passar pra cá. Eu disse que acho que não tinha nada pra cá, mas tem. Quero caso você cortar o caminho contra uma batalha. Mas tem muito Pokémon chato que vai vir aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui, acho que tem secreto aqui. Não tem? É que estranho. Se você quiser conversar com ele, já sabem, né?
aqui tem um metapod que usa Harden. É, Harden. Mas esse tão crítico acabou com ele. E 11. Karate Chop. Não. E tem 3, tá bom. Vou dar mais um aqui. Eita, crítico. E acabou com ele. E tem mais um metapod. Esse metapod só vai ficar usando Harden. Ou não. Harden. Tá. Ele vai tentar estressar sua vida, tá? Entendeu? Eu até crítico desde o começo, né? E acaba com ele. Ok. Bom, vamos chegar só ali na cidade do Brock. E daí já vamos finalizar o vídeo, tá, pessoal? Bom, eita, eu vou aqui. Se você vir aqui, pega mais uma. Pode ficar aqui, não tem nada aqui. É só porque eu bolo mesmo. Não tem jeito de esquipar a batalha contra esses caras. Um bag. Próximo. Vamos batalhar com esse cara chato. Isso tem um. Tem um middle. Nível 9, tá. Só um. É. Ah, ainda bem que não. Deixa eu envenenar. Acabei com ele. 99. Tô quase nível 12. Não temos mais nenhum. Mas vamos ver se eu consigo matar esse aqui como por nível 2. Não. Ok. Aqui. Estamos na cidade de Pilter. Pilter City. E se vocês vierem pra cá, nós temos o primeiro ginásio, o ginásio do Brock. Aqui, ó. Se você vir pra cá, tem um matinho aqui, que acho que é por aqui. Vocês têm uma. Cadê? Não tô encontrando. Cadê? Não, deixa, acho que não tem. Aqui tem um museu. E, bom, acabamos com a nossa parte 2.